Muito bem, estamos aqui na Povoado Bonito e a gente está registrando aqui uma plantação de melancia que está sendo mais de um hectare que essa área. E ali a gente vê a Secretaria de Agricultura e Pesca do município, também com o produtor, conversando e vendo porque aqui é a cidade de Caxias, ela assiste os trabalhadores rurais com assistência técnica personalizada. Os trabalhadores recorrem à secretaria e a secretaria fazem esse trabalho, e a secretaria faz esse trabalho, perdão, de orientar com profissionais, dando uma assistência técnica de qualidade. Aqui a gente vê, olha só, a melancia bem, bem grande realmente. E a perspectiva aqui é que, assim como ocorreu no povoado Chapada que apresentou uma produtividade de 35 por hectare, né? Aqui também é presente, bem parecido. E a perspectiva é que a gente vê aqui que realmente está bastante interessante aqui esta produção. Nesta outra área aqui, o produtor, o Branco, né, que é o proprietário aqui, ele está cultivando também o milho, né? Uma parte que sobra do milho, uma parte que sobrou aqui, ele plantou milho com seu parceiro de produção. Aqui é um link importante onde a assistência técnica do município também acontece, em parceria com o Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Caxias, que dá também assistência aqui. Realmente é uma área bastante importante aqui.